E aí, Clã Sheldon aqui, hoje a gente tá voltando com Blasphemous, estamos fazendo a DLC Wounds of Eventide, e hoje a gente vai desfazer a besteira que a gente fez nos outras, no nosso início da gameplay. Vamos lá? Para tal, você já deve ter zerado aí o game, né? Então a gente vai fazer o seguinte, vamos pegar nosso save aqui, de 142%, vamos acender. Jogar todo o progresso que fizemos até agora fora. Muito bem, tá lá o menininho. A gente conseguiu os dois olhos dos traidores, né? Nos últimos dois vídeos a gente enfrentou os chefes novos do DLC. E qual que é o problema? Bom, você consegue acessar e derrotar esses chefes mesmo não estando fazendo o negócio do jeito correto, né? A gente, no primeiro momento, chegou aqui, né? Encontrou essa parte, então já subiu. Só que não é isso que tem que fazer. E por acaso a gente acabou derrotando o Esdras, que é fundamental para dar a primeira parte da quest. Tem toda uma quest para você fazer o final novo, verdadeiro. E a gente vai fazer isso tudo hoje. Vai pegar a Penitência do Coração Sangrento, que é o que eu mais gosto de usar disparado, das bolinhas. E a gente vai usar também. Bom, a gente pegou aqui a oração Tiento para as Melenas Espinhosas para se proteger. Pegamos também o Sangue Perpetuado de Areia, três línguas nodosas e pano de fundo de fios dourados para facilitar não cair nenhum buraco. E como contas de rosário, a gente vai colocar a efígie do Pelicano e também, se vocês tiverem, a Relíquia do Coração Fervoroso para acelerar a gameplay. Um desafio aí é tentar chegar na ponte em menos de 3 horas. Feito o chefe tutorial, agora a gente vai direto pra. Como chama aquele bicho? Aquele menino? Vamos atravessar Albeiro. O doguinho tá aqui então, vou fazer um carinho no doguinho. Só vamos ruxãozinho mesmo. Olha só. Dessa vez o bicho não jogou certo, direitinho na nossa cabeça, por que será? Lá enfrentar este menino e chama tem piedade. Muito bom, né? De novo, ó. O esquema que a gente fez aí, olha, isso. Vamos falar com esse cara, né? Vai que, né? Vai que não fala com ele, tem que fazer tudo de novo, não é mesmo? Isso, aqui é a câmara de ossos. Já voltou para o Albeiro. É bom, e abrindo uns corta-caminhos, porque na verdade vai precisar ser feito quase tudo. É isso aí, agora tem. A gente vai encontrar Perpétuo. E eu não sei se tem problema derrotar ela ou não. Thank you.
Tá derrotada. Bom de derrotar ela que você ganha um item. Só que a gente já tem esse item. Então, na prática nada muda. Outra coisa legal é que com este pergaminho a gente não precisa descer ali pelas formas convencionais. Pode vir aqui direto. Mas foi bastante sábio da nossa parte. Nossa, será que vai dar? Oh, deu. Bom, já que a gente tá aqui, né, já pega isso aqui. Se eu não me engano, talvez eu me enganei. Não é aqui não. Mas não tem problema, abri uma alavanca ali. Depois se precisar voltar aqui vai ser mais fácil. Isso. Gastou toda a sorte vindo aqui. Mercúrio. E chegamos em Ecos de Sal. Vou direto. Direto para a área nova. Que não é aqui. Rapaz, eu não gosto desses boizinhos de jeito nenhum. Aqui fica o mineirinho. Ficava, né? Pelo menos ficava. A gente vai usar isso aqui. Eu não sei se funciona com você na escada. Funciona, funciona. E aqui já é a área nova. Acho que a gente não tem nenhum frasco de bile. Estamos ruchãozinho, então não pega nada. Tirar o pulmão e voltar o sangue. Ali não serve de corta-caminho para chefe, infelizmente. Só vamos. Olha só que beleza. Ainda não. Será que é aqui? Claro que é. Olha que bom.
a boa esquivada. E a gente já chega no local de descanso da irmã. Ela vai conversar um pouquinho com a gente já lê o diálogo, mas lê de novo. Penitente, você está perante o túmulo sob o qual meu nome perpétuo descansa, e com ele um corpo que perece pereceu há muito tempo. Apesar de já termos nos reconhecido por meio das chagas do nosso confronto, a audácia da sua fé nos proporcionou um novo encontro. Um encontro escondido de um milagre que no final sabe de tudo. Você foi capaz de derrotar a mentira criada pelo zelo milagroso que possuía meu rosto e minha armadura, mas não minha voz, agora livre do pecado e do controle. No entanto, vejo que a culpa que recai tão pesadamente sobre seu coração e suas mãos merece uma penitência tão árdua. Sua força é tanta que meu irmão Esdras, convencido que você cometerá crimes contra a igreja, pediu para minha bênção para impedir o seu acesso a um local tão sagrado. Penitente, vi um caminho diferente para você, cujo destino supremo não é o que está esquecido, nem o sagrado protegido pelos muros altos da Madre Igreja. Eleve-se acima de tudo, até mesmo do Salão dos Sonhos. Essa é minha voz limitada. Ela não é capaz de dispersar toda a névoa invisível que emaralhou o verdadeiro que nos confundiu. Tá bem. A diferença é que ela te dá o escapulário completo. Vá sem medo, penitente. Com o escapulário, agora você pode encarar o Esdras, que vai dar certo. Ele vai começar a quest. Primeira corrente. Derruba a segunda corrente. Agora as correntes estão soltas, é só tocar esse trem e cair já perto das irmãs. Próxima sala de desafio. Ah, não! Não! Isso acontece comigo sempre. Travou o jogo. Voltar o menu principal. Essa moça quer ajudar, mas a gente não quer ajuda. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue derrotar essas donas rapidamente. Até que rápido. Aqui em Eterno, agora a gente já tem que ir correndo lá em cima derrotar. O homem das cordas, a gente vai sempre falar com ele, vai que precisa, né? Vai que é fundamental. A gente não sabe. Menino Esdras, convite da Nossa Senhora da Face Chamuscada. Às vezes a gente chega aqui e toma um desacerto básico bem nessa inimiga e tem que escalar a montanha tudo de novo, é uma tristeza sem fim. Vamos adiantar, olha só que beleza. Pode ver que a gente fez o melhor caminho possível, né? Ó, bem objetivos.
Na verdade, a gente vai usar esse poder roubado. Não, só spam. Então, dá pra usar outro ainda. Carregamos bem. Fácil, né? Fácil. É muito apelão. Muito apelão isso aí. Agora com isso a gente abre a porta. Tudo que a gente tem que fazer agora é ir pra lá. Beleza. Se eu não me engano, não é necessário equipar nada. Só precisa estar com o escapulário em mãos. Vamos lá. Irmã, sei que você está aí, mesmo que eu não possa vê-la. Ouça meu apelo. Após sua partida, chegou a minha vez de provar que mereço a confiança da nossa capitã. Não decepcionarei Crisanta. E que a maior das dores me devore se eu permitir que a penitência passe por esta porta. Em guarda, penitente. Aí, ó, assombração da irmã dele. Essa luz fugaz? Não pode ser ela? Isso é verdade, irmã? Aí, ó. Início da quest. Concluído com sucesso. Essa é realmente a luz sublime de sua virtude? Então, você recebeu o favor abençoado e tão aguardado da minha irmã? Junto com a bênção, ela lhe deu a capacidade de ouvir sua nobre e agraciada voz. Penitente, encontre-me na capela onde a culpa tomou forma. Onde você foi ungido, penitente. E onde você se ajoelhou pela primeira vez. Será nesse lugar remoto que minha irmã ouvirá meu apelo e mandará a própria voz para mim, mais uma vez. Aí tem Lágrima da Redenção. Que... é um bom item que ele dropava. A gente tem que voltar tudo. Olha que legal, voltar tudo. Lá para a parte do tutorial. Pegar a missão com Esdras na capela. Dica para facilitar a vida também. Juntou 20 mil daquilo? Vai lá na igreja lá de Albedo. Doa tudo para a igreja e ela vai fazer o upgrade aí, né? Fazer um belo upgrade para vocês. Estamos aí na capela. Penitente virtuoso, foi neste local que a sua espada nasceu da própria culpa, trazendo dor à carne, já que a alma não podia mais sofrer. A voz da minha irmã, que a glória proteja, recitou versos afetuosos e sábios para mim, e suas palavras revelaram um destino diferente para você. Afastado, mas distante. Mas, escondido nas sombras, mas cheio de luz, vem protegendo esta chave por muito tempo. Chave crescida de madeira retorcida. Ela abrirá a porta atrás do qual está aquilo que a própria santidade condenou à reclusão eterna. Mas eu não tenho mais forças ou palavras para descrevê-lo. Vá à biblioteca das palavras proibidas, lá você encontrará o portador das chaves. E essa, que confio a você, é uma das que falta na coleção dele. Então ele já contou tudo o que você precisa fazer, onde que você tem que ir, tudo, tudo, tudo. E é só isso agora. Você só tem que ir lá, entregar a chave pro cara. E a gente vai fazer um vídeo, acho. Vamos encerrar por aqui, não dá pra fazer tudo, vai ficar muito longo. Muito longo. Já tá jogando aí mais ou menos uma hora e meia. Meu, vai ficar difícil editar. Talvez fique ruim, fica até ruim este vídeo, mas não tem problema. Pelo menos explica como faz. E quão rápido dá para chegar. Bom, acho que é isso então, pessoal.
Vocês gostaram do vídeo? Agora sim tá certo. Como começar a DLC? Desculpe aí pelo vídeo inicial, a gente achou que não estava fazendo correto, mas não estava. Gostaram do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal. Acho que é isso. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo e fica assim, até o próximo vídeo. Boa amizade.